Alô, minha galera de Licínio de Almeida. Eu sou o Patrick Oliver da Polentinha. E esse aqui... Nossa senhora, o homem tá ficando grande. Tá fitness. É meu amigo Mirosmar. Nós somos Polentinha do Arrocha. É, dia 24 de agosto estaremos em Licínio de Almeida no Alçapão Fest do meu parceiro Zé. Ô Zé, traga a bebida, Zé, que o bicho vai pegar, menino! Vai contando os plaques de 100, porque as poderosas irão comparecer. Dia 24 de agosto, Licínio de Almeida, Alçapão Fest. Traga a bebida, menino! Estamos colados aí. É, tudo nosso.